Pessoal, a gente continua nesse especial do Fórum e-commerce. A gente está no estande da Links. e a gente vai conversar com o um italiano como eu, Rodrigo Mottono, que é o diretor da plataforma e-Milenium. Acertei, Rodrigo? E-Milenium é uma das plataformas aqui da Links. A gente é uma solução 360 para e-commerce e, e para varejo em si. Hoje, o um market share acima de 40% de mercado. É, o e que é a plataforma que eu cuido aqui, a gente está. Emitindo mais de um milhão de notas fiscais por dia, especificamente de e-commerce. Quando a gente fala de e-commerce, você estava explicando para... Você estava me dando uma aula de e-commerce. O que, que tem em volta de todo e-commerce? Tudo isso aqui, né? aqui que vocês podem ver, ajuda né? tudo. É, explica um pouco sobre isso. É enorme a quantidade de soluções. Acho que uma fila desse tamanho mostra que você, para ter um e-commerce, você tem um front-end, você tem plataformas de marketing, você tem plataformas de logística, você tem plataformas de atendimento, você tem plataformas de financeiras, né? de gateways de pagamento. E uma... Universo de soluções que validam esse tipo de processo. O que, que o Emilenium ajuda, tanto o varejista quanto que oferece as soluções? Os... No, no, nós somos uma plataforma de back-office. A gente recebe os pedidos que as plataformas, os marketplaces, todo esse universo capturam na frente junto ao cliente e a gente é responsável por fazer essa logística. Então a gente tem módulos de warehousing, que é o WMS, módulos de TMS, que é de transporte processos de faturamento, emissão da nota, geração do contas a receber, conciliação disso tudo e conseguir lidar com essa quantidade enorme de pedidos dia é, em grande volumetria e conseguir fazer cada vez mais rápido. Né, a gente recebe um pedido é, de manhã à tarde está saindo já para a entrega já no consumidor final. Isso ajuda na gestão e na performance? A gente poderia dizer isso. isso no... não é ajuda, isso é, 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 fundamental. é fundamental. Sem você ter tecnologia, é impossível hoje é, faturar e entregar nos momentos que, do que o consumidor exige. Né? Hoje tem CMD Delivery, entrega no mesmo dia, integração com, com empresas de motoboy, com diversas transportadoras, escolher qual é a melhor transportadora, verificar se isso chegou lá ou não evitar que esse cliente é, se, a gente tem que se, ser se proativo nos problemas e resolver antes mesmo do cliente perceber a gente já consegue ser proativo e consegue tomar atitudes e resolver esses problemas na tua opinião hoje qual é o maior desafio do setor quando a gente Logística, fala de desse... é marketing, é, o novo hoje. marketing né? é porque se você pega qualquer, até mesmo dentro de marketplace você vai sair em primeiro lugar o quanto mais rápido você for é, assim, a parte de, de marketing em si, de lojas virtuais, está muito bem é, trabalhada e temos muitos desafios, obviamente, mas tem muita coisa. Agora, garantir qualidade de entrega, é, profundidade de estoque, planejamento, tudo isso é. Um Controle desafio. de pedidos, se tem devolução. Order management, reversa, troca. Porque e-commerce é serviço, você está prestando um serviço. Que o varejo te entrega o produto que você está comprando né, dentro da sua casa, com comodidade, com velocidade, e para conseguir isso, você está prestando esse serviço, e para prestar esse serviço bem, você precisa de gestão. Quando a gente fala deste processo de gestão, principalmente essa parte, como você falou, de trocas, de notas, é, esse controle, é, além disso, tem que ter uma grande segurança desses dados, imagino, tem um com LGPD isso. Né, cuidando que, de, tudo de tudo isso, isso né? né? A gente já tem lei né, que cuida de toda essa informação. E quando a gente fala de um processo de troca, ela envolve o modelo de buscar o pedido lá, o modelo fiscal de emissão de nota de devolução, o modelo de financeiro de como é que vai ser resolvido isso. Se foi um cartão, se foi um boleto, se tem uma devolução, se você vai dar um back no, no, na operação de cartão, você tem depois que isso chega, você tem toda uma gestão de entrada de estoque, você tem uma quarentena de produto, que você tem que saber se esse produto não teve mau uso, depois se vai voltar para estoque ou não. Tudo isso tem que ser garantido e orquestrado. Quando você fala de fazer isso uma, duas vezes por dia, é relativamente simples. Quando você fala de fazer isso milhares de vezes por dia, é isso, é isso a coisa muda de forma estratégica dentro da companhia para garantir que as coisas aconteçam e não se percam no meio do caminho e a gente consiga surpreender o cliente final, que é o objetivo de todos aqui. Muito legal, é uma aula. Você viu eu falei, Rodrigo, que é uma aula, mas a importância, porque muitas vezes quando se fala do e-commerce e obviamente você pensa em crescimento, é muito fácil você olhar o front-end, a parte mais, mas o back-office, a logística, é o ponto crucial da evolução do seu negócio. Sem dúvida, é. sem dúvida. É o que eu te falei, cada dia mais é, é mais importante. Mais hoje importante. a gente. Até para você poder o, o, crescer clientes, exponencialmente. A gente é cada vez mais mal acostumado, né? A gente hoje está acostumado a comprar no um dia do outro dia, está em casa já o produto. E, e você não sabe o quanto disso tem por trás para poder isso acontecer e chegar o produto certo, não trocar. A gente não pode frustrar nenhuma venda no e-commerce nunca, né? Temos que garantir que comprou, chegou. É verdade. Bom, e a gente continua aqui no Fórum E-commerce, e só um, um cima do que ele colocou aqui para você. Olha o quanto é importante isso, porque a gente fala às vezes: vira a cor errada da camisa, já é o problema, já estragou, já estragou a venda. Então, o quanto é importante você ter isso dentro do seu e-commerce. Obrigado, viu, Obrigado Rodrigo? A gente continua aqui no Fórum E-Commerce.